Ai, que vontade que tá me dando de tirar fotos da escritura deste apartamento e postar na internet. Olha, pra todo mundo ficar sabendo que a Teresa tá saindo com o professor de La Barreira. Olha, não é má ideia. É o mínimo que merece essa maldita aproveitadora. Ah, mas se fizer isso, meu pai vai me matar. Ele já disse pra gente pra deixar ela em paz. E então, minha filha, a minuta da escritura está pronta? Sim. Oi. Em nome de Teresa Chaves Aguirre. Muito bem. Não era assim que tinha que ser? Exatamente. Tá, olha aqui. Pai. Oi. Pode entrar, Teresa. Por favor. O professor Della Barreira está atendendo uma ligação. Mas virá em alguns minutos para encerrar a negociação. Que bom. Claro, ele traz o cheque e você aproveita para checar se está tudo em ordem. É, exatamente. Eu me adiantei para garantir que não exista nenhum erro na escritura. Se está insinuando que eu me equivoquei, você está muito errada. Olha só. Não é tão eficiente como acha, Ida. Tem um erro nesse documento. Ah, é? Qual? A sua filha colocou na escritura que o apartamento vai ficar em nome de... Boa tarde. Oi, Arthur. Entra. Eu vim assinar a escritura do apartamento para a mulher que eu adoro e que merece isso e mais. A mulher que adora? É. A Luísa. Luísa? Espero que goste da surpresa. Muito obrigada, Arthur. Eu nunca poderia imaginar. Eu disse que havia um erro. Que tinha errado ao colocar o meu nome na escritura. Queríamos que fosse uma surpresa para você, Luísa. E por isso houve quem interpretasse mal as coisas e até mesmo julgasse mal a Teresa. E a mim. Mas que bom que estão todos aqui hoje para que fique claro e tenham cuidado com o que dizem. Bom, o importante é que toda essa confusão foi esclarecida. Bom, eu vou mudar o nome na escritura. Pode me dar sua identificação, por favor? Professor, eu agradeço por esclarecer tudo. Porque não sabe o quanto me doeu todas essas pessoas que se dizem educadas e decentes colocarem em dúvida as suas boas intenções. É claro que, se pensamos isso, não foi pelo professor, mas por você. E eu não vejo por quê. E tomara que tenha ficado claro, senhora, que eu não faço esse tipo de coisa. Vou chegar muito alto, mas por mim mesma. Ah, é. Já esqueceu que quando andava com meu filho... Por que não fazemos um brinde à Luísa? Eu vou pedir a Eva que traga alguma coisa para bebermos. Muito obrigado, Rubens. Mas assim que assinarmos, a Teresa, a Luísa e eu pretendemos ir almoçar para comemorar. Eu juro que eu não consigo acreditar. Alguma coisa a Teresa fez na última hora, eu tenho certeza. Recusar um apartamento daquele para continuar vivendo na periferia? Ah, por favor, Aida. Não seja ridícula, né? Olha, e você, hein? Parece que tá muito feliz por aquela nojenta não estar com ele. Não importa, nem você, nem eu suportamos ela. Bebê, o que me preocupa é a sua mãe. Por que ela fez a gente acreditar nisso? Ela tá mal. Eu te disse que ela vive criando histórias naquela cabeça. Mas isso, eu juro que eu vou usar a meu favor. E o que você quer fazer? Não sei, eu tenho que pensar com calma, mas é óbvio que eu preciso dos meus cartões, da minha mesada, das minhas coisas. Ou de repente vou começar a trabalhar. Mas eu acho que agora sim a minha mãe passou dos limites. Pois é, claro, eu concordo. Eu vou levar isso. Quer vir ou me espera aqui? Não, é melhor deixar você trabalhar. Não, vem, bebê. Se despede de mim. Vem. Tchau, bebê. Muito bem. Esse cheque administrativo cobre o total da transação. Espero que esteja satisfeita em todos os sentidos, dona Genoveva. Quanto à venda do imóvel, acho que tudo foi satisfatório para ambas as partes. Sim, claro que foi. Mas eu tenho... Como direi... Eu gostaria de me desculpar com o senhor pelo mal-entendido que aconteceu. As desculpas não devem ser para mim, e sim para Teresa. Ela é uma mulher inteligente e irrepreensível que qualquer um se sentiria orgulhoso de ter a seu lado.
E eu não vou permitir que levantem falsas acusações de novo. Ficou claro? Até logo, Rubens. Boa sorte, Arthur. Vamos? Vamos! Foi ótimo. Foi ótimo, sim. Arthur, realmente foi incrível o que você disse para aquela fofoqueira. Bom, vou confirmar a reserva do restaurante, tá? Tudo bem. Ah, pede mesa para três, por favor. Eu agradeço por ter colocado a dona Genoveva no lugar dela. É o mínimo que aquela mulher merece. Além do mais, eu fico muito honrada em saber o que pensa ao meu respeito. Realmente acredita que qualquer homem estaria orgulhoso de mim? Mas é claro. Você é uma grande mulher e algum dia vai ser uma magnífica esposa, Teresa. Eu te garanto. Já reservei. A gente pode conhecer meu apartamento novo antes? Mas é claro. Vamos. Mas eu estou morrendo de fome, hein? Depois que eu vi essas pessoas, fico mais fome ainda. Agora sim você exagerou, Genoveva. O Arthur é um dos meus maiores aliados e amigos. Como você foi colocar em dúvida a integridade dele? É culpa dele por se juntar a essa mulher que, pra mim, por mais inteligente e bonita que seja, jamais deixará de ser um rato de periferia. Meça suas palavras. A Teresa é muito mais inteligente do que você supõe. E pode chegar muito longe. Sim? Perdão. Perdão, doutor, mas a secretária não está e disse que esses papéis são muito urgentes. Obrigado. Bom, eu já vou andando. A gente se fala depois. Ai, que raiva por essa aproveitadora ter se dado bem de novo, não é? É, o Paulo acha que você mentiu de propósito. Teria sido melhor não ter trazido ele hoje. E pra mim, a tal da Teresa me deixou acreditar que o apartamento era pra ela. Ele é uma calculista das piores. O ruim é que agora o Paulo tá super chateado com você. Ai... Eu tenho ele sob controle com o assunto do dinheiro, não se preocupa. Não, não, ele diz que é capaz de começar a trabalhar pra não ter que depender de você. E você acredita? Não sei, Genoveva, não sei, mas deu errado, deu errado. Temos que fazer ele se dar conta de que se continuar com essa mulher, vai ser um pobretão. E isso vai fazer ele mudar de opinião. I am Bresmala, essa hembra será.